Lucas, eu ainda não penso em aposentadoria. Eu acho que a motivação que eu tenho é jogar futebol, é buscar títulos. Eu acho que o passado é importante, mas eu gosto de viver muito presente, o hoje. A camisa que eu visto, gosto de honrar, gosto de vitórias, em busca de vitórias junto com meus companheiros. Eu acho que isso que me motiva, que me dá aquela alegria de todo dia levantar, saber que vou treinar, que vou estar em um grupo representando uma grande sociedade. Eu acho que isso é que me motiva e em busca de títulos, porque vencer é uma sensação muito boa, é uma sensação muito agradável você poder chegar ao final de uma competição sabendo que deu o seu melhor e conseguiu a melhor posição para o seu clube. Então isso é satisfatório, e é isso que me motiva, e claro que o dom que Deus me deu também, isso eu tenho que usar da melhor forma possível. Ian, a minha vocação assim, para comando é muito boa, até dentro de casa eu brinco com meus filhos, com a minha esposa, gosto muito de mandar, então isso já é uma coisa que está enraizada dentro de mim. Quem sabe é uma boa opção ser treinador. Claro que primeiro também tenho que estudar o que eu já passei tanto na Europa quanto na seleção. Agora aqui no Brasil vai me ajudar bastante, mas ainda tenho muito a aprender para poder chegar a um nível de treinador e ser um bom treinador. Mas é uma coisa assim, que eu sonho, que tenho em mente, que é voltada também para o futebol, uma coisa que eu gosto muito, então é uma coisa que vai me manter dentro do futebol. Oi, Márcio. O meu temperamento fora do campo é bem tranquilo. Dentro de casa sou um cara mais família, gosto muito de ambientes tranquilos, de ter atividades tranquilas junto com a minha família. E dentro do campo muda totalmente da água para o vinho. Né? Dentro do campo eu sou um pouco mais exaltado, mais nervoso mesmo, luto bastante. Para mim, estar dentro do campo é como se fosse uma guerra, né? Claro que dentro dos limites, dentro do respeito ao adversário, mas o meu temperamento, principalmente dentro do campo, é bem agressivo. Isso foi o que me levou à seleção brasileira, à Europa, a muitos títulos. Então acredito eu que essa forma vem dando certo. E é o que eu procuro trabalhar, ter esse equilíbrio, né? Até o limite onde eu posso ir dentro do campo é o que eu vou fazer para que a minha equipe sempre saia vencedora de campo.